1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fechou. Aí, dentro das contas que você deve estar pensando, mas no município, quiser, pode liberar o vereador ali, para estar aqui junto com a gente. Você deve estar pensando comigo, mas são 11 vereadores, exatamente dentro da liberdade, sendo jornalista e responsável por esse programa, a qual assino como diretor de jornalismo desse programa. Sei da minha responsabilidade e sei da responsabilidade com a população. Você que nos assiste, você que acompanha o nosso programa. Então, assim, indo para a reta para fechar o programa, eu quero agradecer aos 10 dos 11 vereadores que esteve no nosso programa. Aí você pergunta: por que ficou um vereador? Por que um do vereador não veio para a prestação de contas? Porque este apresentador convidou o excelentíssimo vereador Jackson de Jesus por pelo menos 3 vezes para estar nesse programa, não para o quadro prestação de contas, mas para estar nesse programa. E um belo de um dia, acorda esse apresentador. Vocês conseguiram o vídeo aí, não? Consegui. Eu acordo esse apresentador e eu tenho esse comentário do Jackson, o vereador, o excelentíssimo vereador Jackson de Jesus. Põe na tela. Presidente, te dou um exemplo. Nos programas de rádio que nós temos aqui, eu, e sem demagogia nenhuma, vereador Marcelo, fui o vereador que mais fiz projeto nessa Casa de Leis. Pesquisa lá. Quantas vezes eu participei do Opinião, do programa Clube ou da Tropical? Nenhuma. Por quê? Porque é de um grupo de uma família. Não vou citar. Primeiro, vereador, o senhor deveria se informar melhor. TV Opinião não é de um grupo de família político, não. Segundo, este programa que eu sou responsável é feito para uma população e eu convido os amigos e boa parte deles passou aqui por esse programa e 10 dos 11 aqui esteve. E o senhor estava nesse hall. Foi convidado por esse apresentador, foi convidado pela minha equipe para estar aqui. E dentro do prestação de contas, me sinto no direito de não convidá-lo. E já disse, enquanto assinar o programa, o senhor não dará entrevista no meu programa. E a partir de agora, a lei política diz, se eu convidar, vou ter que convidar. Se eu entrevistar algum candidato a vereador, se o senhor vai ser pré-candidato, eu não sei se o senhor é candidato ou não, porque eu acho que é um momento que o senhor faz uma fala dessa, dizendo que não foi convidado, e o senhor foi convidado, inclusive eu tenho no meu WhatsApp, convidei o senhor vem a público e disse que um grupo que faz parte de um grupo de família e nunca foi convidado, estou aqui dando a cara para dizer, eu, Pietro Júnior, já convidei o senhor, eu tenho no meu, para vir diversas vezes. O senhor vem a público e fala um negócio desse. Então, no meu programa, o senhor não tem vez. E a população faz o análise que quiser. Como o senhor disse, pode ser o vereador que tem mais coisa aí que o senhor falou aí, mais, sei lá o que, que o senhor falou aí. Põe de novo, deixa eu ouvir de novo aí. Põe de novo aí, querido. Deixa eu ouvir o trem aí. Deixa eu ouvir, né, o trem aí. Põe lá. Presidente, te dou um exemplo. Nos programas de rádio que nós temos aqui, eu, e sem demagogia nenhuma, vereador Marcelo, fui o vereador que mais fiz projeto nessa Casa de Leis. Pesquisa lá. Quantas vezes eu. Se o senhor foi o vereador que fez mais lei, sinto muito informar o senhor que é a obrigação do senhor que está aí para ser vereador. O senhor não fez mais que a obrigação. Ser vereador está aí. Cada um está aí para trabalhar, está com dinheiro do povo, está aí para trabalhar. Como vi, humildes, vereadores humildes que sentou aqui. Cada um dos 10. Com a cara limpa, chegou e falou: fiz isso, fiz aquilo, estamos aqui. E o meu programa não é programa político. Não estou aqui para puxar saco de prefeito, para puxar saco de vereador nenhum. E o dia que tiver humildade para mudar essa história, talvez o senhor volte a ter vez. Enquanto continuar com essa arrogância no meu programa, agora no resto da emissora, não sei o que o senhor faz, mas no meu programa o senhor não terá vez. E esta é a justificativa que eu venho a público falar. Quando tem humildade, tem espaço. Quando tem parceria, a partir de agora, acho que amanhã, dia 1º, se eu entrevistar um, vou ter que entrevistar todos. Então, talvez não entrevistarei pré-candidatos ou candidatos em função de não incorrer com essa demagogia que eu vi nesse vídeo. Dito isso, peço desculpa à população, porque dos 11, os 10 que aqui estiveram, tenho que tirar o chapéu. Faço análise, veja
quem é o povo que continua representando a cada um de nós.